Mesmo depois de mais de 100 anos, o Titanic ainda é uma história que nos deixa curiosos, pois a quantidade de detalhes e histórias que envolvem desde a construção até o naufrágio são inúmeras, mas hoje daremos foco a uma história que não foi contada, a história de 8 heróis que marcaram a vida de milhares de pessoas através da música. Em 10 de abril de 1912, o RMS Titanic partiu da cidade de Southampton, na Inglaterra. Os passageiros receberam um panfleto listando todos os títulos e compositores que seriam tocados em toda a viagem. Entre os passageiros, embarcavam 8 músicos que viajavam na segunda classe. Eram divididos em 2 grupos, uma banda de 5 e um trio de cordas. Os integrantes da banda eram Wallace Hartley, de 34 anos, violinista e líder da banda, Theodore Braley, de 24 anos, pianista, John Clark, de 30 anos, no contrabaixo, John Wesley, de 32 anos, no violoncelo e Percy Taylor, de 32 anos, também tocando um violoncelo. O trio de cordas era composto por jovens músicos, John Hume, de 21 anos, violinista e líder do trio de cordas, George Screens, de 23 anos, no violino e Roger Mary, de 20 anos, no violoncelo. Os passageiros da primeira classe ouviam a apresentação da banda de 5 membros 3 vezes ao dia, a primeira no topo da grande escadaria. Já o trio de cordas se apresentava na sala de recepção da primeira classe, no convés B, onde os passageiros da primeira classe podiam descer as escadas e ouvir a música do trio antes mesmo de sentir os aromas da cozinha. Apenas na terceira classe, os músicos nunca tocavam, porém era fornecido um piano vertical para que os passageiros pudessem tocar para o seu próprio entretenimento, um lugar alegre com longos bancos de madeira e paredes brancas. No domingo, 14 de abril, Violette Joseph, uma camareira da primeira classe, ouviu a apresentação do trio e escreveu: "Naquela noite, a música era mais alegre, liderada pelo jovem Joke, o primeiro violinista. Quando eu me dirigi a ele durante o intervalo, ele sorriu para mim e disse com sotaque escocês que estava pronto para oferecer uma canção real, uma canção escocesa para finalizar com chave de ouro." Depois que o trio finalizou a sua apresentação de rotina, muitas pessoas continuaram no restaurante e no café. Hugh Owner relembrou que estava com 6 colegas conversando e bebendo uísque. Rapidamente, o ambiente ficou muito frio na sala de recepção e no restaurante. Então fomos para a sala de fumantes acima, onde ficamos sentados poucos minutos quando escutamos um pesado triturar, um tipo de choque. Todos se levantaram e correram para a porta giratória. Um homem à minha frente havia visto um iceberg se elevando a 50 pés do convés e uns 100 pés acima do mar quando desapareceu atrás do navio. Às 23h45 no domingo, a cabine de vapor ficou em silêncio quando as máquinas pararam. A camareira Violette Joseph, que já havia se preparado para dormir, se vestiu novamente e retornou pelo longo corredor. Ela relembra: "Quando virei, eu topei com Joke, o líder do trio de cordas, e sua turma com seus instrumentos. Engraçado, eles devem estar indo tocar", pensei eu. Mas a esta hora, Joke sorriu ao passar, parecendo bastante pálido e comentando: "Apenas indo oferecer uma canção para animar as coisas um pouco", e se distanciou. Os músicos começaram a tocar por volta da meia-noite e 15 no topo da grande escadaria dianteira. Eles estavam vestidos em seus uniformes normais com lapelas verdes, dando a impressão de que estava tudo normal. A banda tocava Alexander Ragtime, enquanto Lily Frutelli, uma passageira da primeira classe, discutia a situação do navio com seu marido. De repente, um grupo de carvoeiros de caras pretas e roupas sujas de carvão surgem repentinamente pelas escadas das profundezas dos porões. Em um instante, nós entendemos que a situação era desesperadora, que os compartimentos de segurança haviam falhado em segurar a invasão da água. A ordem foi dada para que mulheres e crianças fossem para o convés de passeio. O segundo oficial Lightoller coordenava os passageiros para os botes salva-vidas e relembra: "Eu podia ouvir a banda tocando um tipo alegre de música. Eu não gosto de jazz a princípio, mas fiquei grato de ouvi-la naquela noite. Eu acredito que aquilo ajudou a nós todos."
William Sloper, da segurança, que coordenava o embarque dos botes, relembrou: "Algumas das pessoas resgatadas que foram as últimas a deixar o navio me disseram que quando elas partiram, a banda ainda estava tocando, e que foi bravo, mas ao mesmo tempo medonho ouvi-los. Fumaças e fagulhas estavam saindo da chaminé do navio, gradualmente afundando e virando seu nariz." O RMS Titanic afundou às 2h20 e todos os membros da banda foram perdidos. Até o fim, naquele momento a banda permaneceu anônima, mas nos primeiros dias de cobertura da imprensa, eles emergiram como heróis, tendo sacrificado tudo a favor dos outros. Muitos sobreviventes testemunharam que de seus botes salva-vidas puderam ouvir "Near My God to Thee", "Mais perto, meu Deus, de Ti". Como número final, isto deu a medida de conforto para todos aqueles que perderam alguém, e até hoje nós relembramos os acontecimentos do Titanic ao ouvi-la. Quando as semanas se passaram, o público ficou sabendo que a banda que tanto admiravam eram passageiros da segunda classe e não possuíam seguro contra acidentes de trabalho. Na noite do naufrágio, o Capitão Smith não havia dado a ordem para a banda tocar, nem mesmo liberado de seus postos, pois eles não estavam sob o seu comando. O público entendeu que a banda escolheu agir dessa maneira. Houve um clamor público que fosse dado uma compensação para as famílias dos 8 músicos que haviam entregado suas vidas. Então, concertos beneficentes foram organizados dos dois lados do Atlântico. Em 24 de maio de 1912, foi apresentada uma união de 7 orquestras, no total de 500 músicos, e todo o recurso arrecadado foi compartilhado para as famílias. Em 2013, o violino do chefe da orquestra do Titanic, Wallace Hartley, foi encontrado em um sótão na Inglaterra e autentificado 101 anos após o naufrágio do navio. Foram necessários 7 anos para certificar a origem do instrumento, que milagrosamente sobreviveu ao naufrágio. O violino foi encontrado em uma mala de couro que estava presa no seu corpo. O violino foi leiloado por 900 milhões de libras. A peça é o item mais raro e icônico entre as recordações do Titanic. O Titanic, inicialmente um símbolo da alta conquista do homem, acabou se tornando o maior símbolo de orgulho antes da queda. Se as ações normais humanas em frente à adversidade é lutar ou fugir, a banda do Titanic demonstrou que através da música há uma terceira escolha mais elevada. Eles entregaram seu dom e a sua paixão pela música na esperança de que outros fossem salvos.